Pois bem, hoje nós vamos conhecer um tubérculo encantador, conhecido como raiz de mandrágora. Aqui, ó. Vamos tentar deixar nossas amigas fibrosas mais confortáveis. Primeiro, vamos proteger nossos ouvidos. Agora, atenção! Segurem a mandrágora pelas gavinhas e puxem com firmeza. Rápido! Coloquem suas mandrágoras num vaso novo e ajeitem a terra! A terra deve envolver a raiz como um cobertor quente e sujo que acalma a nossa mandrágora. Reparo! Lamento muito por isso. Receio que a sua estivesse um pouco madura. Certo, então, pode ir. Esplêndido, pessoal! Agora, nossa próxima tarefa é plantar dítanos nas mesas de plantio. Revelio! Podem começar. Preciso ter uma breve conversa com a novidade da turma. Eu achei que a professora Garlic teria mais cuidado com as mandrágoras dela. Não entendo esse professor Fig. Nunca o vejo na sala de aula. Isso é muito estranho. Sabia que é possível usar uma mandrágora para se defender? Imagine só. Revelio! Sim, professora? Primeiro, bom trabalho com a sua mandrágora. Pode ser bem difícil de pegar o jeito delas. Na verdade, eu me diverti. O seu entusiasmo é contagiante. Quanta gentileza! Parece que você já aprecia a herbologia como uma mandrágora aprecia a terra fresca. Como eu havia dito, agora plantaremos dítano. Vamos achar algumas sementes. Eu já tenho algumas, professora. Peguei em Hogsmeade. Você visitou o Nabo Mágico? Maravilha! Quem se prepara certamente floresce. Separei para você a sua própria mesa de plantio aqui na sala de aula. Não foi fácil conseguir uma de última hora. Plante as sementes nela agora e volte depois para a colheita. Mesmo com terra, luz do sol e um pouco de magia, elas demoram para crescer. Vejamos como eu monto meu arranjo de flores. Delírio de pelúcio ou rosas? Devido às propriedades curativas, o dítano é fundamental para a poção Wiggenweld, como devem ter aprendido com o professor Sharp. Muito bem! Depois de colhido, seu dítano poderá ser usado na poção Wiggenweld. Mas vou deixar essa parte para o professor Sharp. Que tal diversificarmos um pouco? Vou apresentar a você um novo tipo de flora. O repolho glutão chinês. Nem todas as plantas devem ser usadas dentro de um caldeirão. Os repolhos ficam irritados quando não há o que mastigar. Ainda bem que tenho algo para mantê-los ocupados. Deixe que eles deem uma boa mordida. Sim, professora. Eles estão na outra estufa, que fica no fim da passarela, saindo desta sala. Seu colega, o Sr. Pruitt, gentilmente se ofereceu para acompanhar você.
Quando terminar, volte e fale comigo. Ah, e cuidado com os dedos. Eles mordem. Se não aproveitou a estação passada para plantar sementes, faça isso agora. O que eu devo fazer agora? Quero que você tenha experiência prática com os repolhos glutões chineses. Eles estão na estufa, logo depois da passarela. O Sr. Pruitt vai te ajudar com eles. Olá. Te vi indo pra Hogsmeade um dia. Me chamo Leandro. Muito prazer. Vou te mostrar os repolhos glutões chineses. Temos que subir as escadas, mas vai na frente. Aliás, bom trabalho em defesa contra as artes das trevas. Desculpe? Seu duelo contra Sebastian. Ele é muito bom. Acho que é muito bom. Mas você acabou com ele. Foi brilhante. Ah, bom. Agradeço. Quase ensinei uma lição ao Sebastian. Ou teria feito isso, se a Hecate não tivesse me impedido. Ela não impediu que aquele crânio de dragão esmagasse você? É típico da Sonserina derrubar um crânio de dragão em alguém durante uma luta. Nós, Grifinórios, lutamos com honra. Nós da Grifinória lutamos com honra. Você sabe disso, claro. Aqui estamos, no lar dos repolhos glutões chineses. Vamos, pegue alguns repolhos. Tá vendo aquele boneco? Arremesse os repolhos nele. Eles cuidarão do resto. Olha só isso. Eles mastigam tudo que conseguem colocar na boca. Minha mãe plantou alguns no jardim no ano passado para afastar gnomos. Não precisou desgnomizar, mas eles acabaram com os narcisos grasnadores dela. Criaturas cruéis, não são? Adoro essas plantas. Não são como bubotúberas ou bulbos saltadores estúpidos. Essas plantas são muito úteis em batalha. Não que você